Mas tem uma coisa, quando o Bruno Tálamo falou isso aqui na sexta-feira, eu achei que, nossa, mas imagina, né? Não concordei. Eu falei, o Thiago, o pessoal ama de paixão, ele é carismático à beça, ele é uma ótima pessoa, isso é muito cristalino, o público vai perceber de cara essa história com ele, não tem encenação, armação, joguinho, não tem, ele é muito transparente mesmo. Mas aí, a reação do público nas redes sociais, gente, veio bater com isso que o Bruno está falando e eu achei esquisitíssimo, me surpreendeu. Mas é aquela história, o que o Thiago está fazendo aí? Ele é rico, ele tem dinheiro, está tirando lugar de quem precisa, tem muita gente que precisa de 1,5 milhão, ele não precisa, não vou votar nele, tomara que saia na primeira semana. Teve de tudo, quer dizer, o pessoal não vai olhar, pelo menos numa primeira impressão que a gente tem, para o jogo do Thiago, vai olhar, ele não precisa, ele é rico, ele é neto do Silvio Santos, é uma faca de dois legumes, né? A gente não sabe, ele vai precisar agradar demais o público, ele vai precisar realmente o público se apaixonar por ele para superar esse obstáculo que, pelo que eu percebi, é muito grande, é grande. Gente, é uma pena isso, é uma pena. Sabe o que eu acho, Sônia? Assim, quando o Thiago vai para o paredão, numa fase inicial, com um cara que não importa tanto, com uma menina meio chatinha, ele passa batido porque ele é muito querido, ele é muito simpático. Agora, quando ele enfrentar alguém que realmente tá bem quando no jogo, isso pode pesar. Isso pode pesar. Infelizmente, não é justo também não, Não, e eu percebi isso também. Porque eu coloquei uma foto também, do Thiago Abravanel e falando que eu queria que tivesse aquele lance, que ele ganhasse a prova do Lampião, que não é Lampião, né? A prova do... Do quê? Do anjo. A prova do ele anjo. Ele ainda tá lá na fazenda, não, sabe? A prova do anjo, que é pra justamente ter essa história. E o que eu vi foi justamente isso. As pessoas, não, porque ele é rico, ele não precisa, ele é dono do SBT. E nem deram a chance. Eu acho que, assim, é muito precoce pra já ter torcida. Então, não, eu torço pra esse, pra aquele. Exatamente. É muito precoce. Não dá, gente. A gente fala em preferência. Ah, gostaria tanto que ganhasse. Ah, esse eu acho que vai dar caldo, mas não passa disso. Tem que esperar realmente o jogo começar. E também não adianta com esse papo que eu vi e li demais, né? Também quando postei a foto do Thiago Abravanel. Ah, puxa saco do Silvio, puxa saco do SBT. Gente, teve show dos famosos, né? Que o Silvio e a família também compareceram às redes sociais apoiando o Thiago Abravanel. E a gente não estava apoiando o Thiago Abravanel. Torci pelo Mumuzinho, vibrei com a vitória do Mumuzinho. Isso é líquido e claro, é só ir lá se tiver um saquinho, vai revirar as fotos no Instagram, que vocês acham tudo isso documentado lá. Então não é essa. Vamos analisar quem joga melhor, de um jeito mais honesto, né? Sem aquela pataquada de alguns aí do 21, principalmente do Gil, no meu entender, que não passa aqui até agora, mas o público ama de paixão. Vamos ver o que acontece. Agora, ver Carol Conká se manifestando, dizendo, gente, não é justo comparações, vai te catar, vai se tratar. Ah, não é mesmo? Com certeza. Aí já veio a Lumena também, na mesma turma. Ai, que gente, é? Já, ó, é Thriller? São todos os zumbis aí já saindo da foi. Turma? Que já isso? Foi. Já esse foi. Prazo de validade já foi. E vocês tiveram uma experiência, e nós também do lado de fora, uma experiência péssima com a atitude de vocês. Exatamente. Não começa a colocar culpa nas pessoas que entenderam errado, porque a gente entendeu certo sim. E se vocês estão com dúvida, peguem os vídeos anteriores Exatamente. E vejam o que vocês protagonizaram. Exatamente, sabe? Não adianta agora tentar sair da cova. Deixa o pessoal, né, que tá aí iniciar um jogo. Agora fica todo mundo achando coisinhas. Deixa eles pra brilharem. Aparecer. Agora é a vez deles. Vocês, né, já cumpriram aí o papel de vocês. Ou não, como a gente viu muita gente não cumprir. Vlad, o que você tem a dizer? Olha, eu gostei muito desse elenco, gostei também da surpresa do Thiago Abravanel, né, que ia, não ia, acabou que entrou. Só que as pessoas têm que entender uma coisa, tanto as filhas do Silvio Santos, quanto os netos, são pessoas que trabalharam a vida toda. Eles não tiveram berço, tem berço de ouro, mas todos seguiram os passos do pai e do avô, trabalhando durante. A gente sabe que todas as meninas trabalharam nas empresas do grupo, tem outros negócios também.
Ou seja, porque a gente sabe que existe artista que é acomodado, né? Fala, olha, meu pai, minha mãe é rico, eu não vou fazer nada. No caso deles, não. Então, é bom observar isso, porque eles sempre trabalharam. Isso é importante. O Thiago fazia teatro desde pequenininho. 14 anos. Né? Desde os 14 anos. Então, desde 14 anos. Ralando, eu lembro dele na porta do Teatro Imprensa. Tá vendo? Largou tudo aqui, foi pro Rio com a cara e a coragem. Não tinha ninguém, né, paparicando ele, levando, ó, filhinho, vou te levar no colo, não. Ele foi porque ele quis ir e cada degrau que ele subiu na carreira foi simplesmente às custas do talento dele. Porque até para trabalhar no SBT, o primeiro teste que ele fez, ele foi vetado pra novela. Lembra? Ele não passou, não quiseram saber dele. Aí ele foi tentar outros rumos e acabou dando super certo, depois voltou também e tá tudo certo, né, Vlad? É verdade.